Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vitor Sobrevivente aqui mais uma vez com a armadilha de sobrevivência, trazendo aqui essa daqui papaca, cutia, capivara, cateto. Essa daqui, pessoal, é aquela armadilha de trilha, de carreiro, ok? Essa daqui, ó, você não precisa nem estar usando ali alimento para poder estar atraindo o animal, ok? Só se você quiser colocar ali uma ceva e tal, mas essa daqui é de trilha, aonde ali vai estar na passagem do animal. Ok, então já estou usando aqui, ó, um torno onde está segurando a corda aqui nesse outro torno, e aqui o gatilho, pessoal, que está aqui segurando aqui na forquilha, ok, aonde vai estar na hora que pisar, vai estar soltando aqui esse torno e vai estar puxando aqui o laço aqui. Então, pessoal, vou estar mostrando para vocês aqui, ó, como que vai ser. O animal vai vir aqui, ou ele vai tropeçar ou ele vai pisar, assim desarmando aqui e puxando ele pela pata ou pelo seu meio. E vai estar sendo assim, pessoal, vou estar mostrando para vocês, ó. Olha só aqui a facilidade. Aqui você já teria uma caça para se alimentar, ok? Então agora vou estar mostrando aqui mais uma vez para vocês, ok? Para que vocês possam aí estar conferindo a eficácia da armadilha. Vem aqui, pessoal, muito simples. Essa aqui, pessoal, tem que deixar aqui, ó, sensível, ok? Para a hora que o animal pisar ali, tá desarmando com bastante facilidade. Deixa o laço bem aberto, não pode esquecer. Olha só aí que beleza, ó. Então vamos estar mostrando mais uma vez aí a eficácia. O animal vem aqui, ó, pá. Ou ele vai pisar ou vai tropeçar e vai estar desarmando ali, ó. Olha só aí. Muito fácil, pessoal, já teria aqui uma caça para se alimentar, ok? Então, se vocês estão gostando, já curta, compartilha, se inscreva no canal, que é para poder o YouTube entender que o canal tem relevância e mostrar para muito mais pessoas, pessoal. Valeu!